pessoal, bom dia, tudo bem? Estou aqui na Lagoa de Araruama, especificamente aqui, ó, na Pontinha. Vim trazer aí várias curiosidades sobre a Lagoa de Araruama. É, tirar esses mitos aí, mitos não, né? Tem pessoas que pegam boato aqui, ali. Ah, essa lagoa tá poluída, não sei o que, não pode entrar. Ou pessoas que só têm dúvidas, né? Só querem saber, pode ou não pode entrar. É claro que pode, pessoal, é claro que pode. A maior parte, sem brincadeira, a maior parte mesmo da lagoa você pode mergulhar sim. Eu vou te mostrar aí ao longo do vídeo, tá bom? Vou interromper rapidinho aqui a nossa programação para anunciar a primeira parceria oficial do canal, que é a Coxinha Delivery. Ela tem bolinho de queijo, kibe, enroladinho de salsicha, travesseiro de requeijão com alho poró, bolinha de bacon com cheddar, mini churros de doce de leite. É, a dona Simone, que é a dona do Coxinha Delivery, é seguidora do canal. Tem 4 meses que ela está vivendo aqui em Araruama. E o canal ajudou bastante para ela tomar essa decisão. E aí, pessoal? Bateu aquela fome com a vontade de comer? Faça seu pedido. Olha o Instagram aí na tela. Saí de casa, tava um sol e agora o tempo mudando. Hoje é quarta-feira, dia 16. 16, esqueci o mês, gente. 16 de julho. 16 de julho. Claro, né? Que você pode assistir esse vídeo no dia 20, no dia 1º de agosto. Não necessariamente, de repente, eu tenha postado no dia 16 de julho, no dia que eu gravei. Só para vocês terem noção de data do vídeo. Estou aqui no centro. Quer dizer, agora esse lado aqui é o Parque Hotel. Beirando aqui a lagoa de Araruama. O termo correto é laguna, porque ela tem ligação com o mar. Mas todo mundo chama de lagoa, mas tem sempre alguém querendo corrigir. Não é lagoa, é laguna. Ai, ai. Mas tá um clima bem agradável, bem fresquinho. Acho que deve estar uns 20 graus. Acabei esquecendo de consultar aqui. Tá bem agradável. Tem uma galera disposta que acorda cedo pra praticar um esporte, jogar um futebol. Mais um passeio aqui pela orla. Vou na pontinha ali, naquela pontinha ali da... perto da água. É, mais uma vez, pessoal, mais uma vez o tema, né? Lagoa. Se pode tomar ou não pode tomar banho aqui na Lagoa de Araruama. As pessoas veem, nossa, não tem ninguém na água, então não pode tomar banho. Não tô vendo ninguém na água, tá impróprio. Não, pessoal. É, a lagoa é diferente do mar. Você vai ver menos gente mesmo, entendeu? Menos pessoas. De repente tem pessoas que estão acostumadas a ver, sei lá, zona sul do Rio. De manhã, praia de Copacabana, um monte de gente se exercitando, tomando banho lá no mar. Aqui é diferente, é uma lagoa. E a cidade é bem menor. Bem menor. Então é capaz de você não ver aquela movimentação, um monte de gente na água. Igual hoje, tá um frio. Eu tô aqui, ó. Ainda mais aqui na beiradinha. Tá um vento bem gelado. Aí pra ir direto ao ponto, sem ficar enrolando muito. Sim, pessoal, boa parte da Lagoa de Araruama você pode mergulhar. Na verdade, a maior parte dela, eu diria. É, pra quem já acompanha o canal já tem tempo, eu sempre recomendo, acessem o site do INEA. Lá eles sempre fazem teste, eles postam, né? Publicam no site o relatório dos testes da qualidade da água da lagoa. Seja para São Pedro, Iguaba, Cabo Frio, Araruama. É, para quem não sabe, essa lagoa é água salgada, hipersalina. Ela é muito salgada porque ela recebe muita água do mar, mas ela devolve pouco. Então acumula muito sal nela. Ela chega a ser até 2 vezes mais salgada que a água do mar. Mas faz mal mergulhar? Não, pessoal, não faz mal algum. Não faz mal algum. Eu vou até falar aqui algumas curiosidades sobre a Lagoa de Araruama, que de repente muita gente não saiba e eu também não tenha abordado aqui.
O correto mesmo não é Lagoa de Araruama, é Laguna. Porque ela existe ligação com o mar. Essa lagoa aqui, ó, de Araruama, ela é 100 vezes maior que a Lagoa Rodrigo de Freitas. Aquela lagoa que tem lá na zona sul do Rio. Aquela lagoa bonita que o pessoal pratica esporte. Se eu não me engano, do Cristo Redentor dá pra ver, né? A Lagoa Rodrigo de Freitas. Ela é grandinha, né? Imagina essa daqui, 100 vezes maior. E ela desemborca, ela tem encontro com o mar lá no canal do Itajuru, lá no centro de Cabo Frio. Muita gente conhece, é um local lá que também param embarcações. É lá que a Lagoa de Araruama encontra com o mar. É o único ponto, é a única saída, o encontro da lagoa com o mar. Robson, dá pra pescar aí? Tem muito peixe na lagoa? Tem, pessoal. Essa lagoa aqui é farta em peixe. Tem bastante. Se você puder, quando você visitar aqui a cidade, dê um pulinho no mercado de peixe, que fica ali perto da onde acontece a feira semanal de Araruama. Mercado de peixes. É pertinho do centro. Se você não tem problema em caminhar, dá pra ir até andando. Lá você encontra vários peixes que são pescados aqui na lagoa. E tem peixes enormes, hein? Que eu, quando conheci, fiquei bobo. Olha, o que é pescado aqui na Lagoa de Araruama? Camarão, tainha, carapeba, saúba, carapicu, perumbeba. Você que é pescador deve ter a noção quais peixes são. Muitos, o pessoal fala que é bem saboroso e só tem aqui, na Lagoa de Araruama. Que bacana, né? Cavalo marinho também tem aqui. Claro que você não vai pescar cavalo marinho, né? São peixes muito sensíveis. E não pode, a gente não pode nem tocar neles. Se você vê, deixa, só contempla, tá bom? Não mexa. Eu vou continuar a caminhada ali pela... Caminhada não, né? A pedalada ali pelo calçadão. Vou tentar chegar até lá na ponte, que é a divisa da praia do... da Pontinha com a Praia dos Amores. Ó, solzinho bonito, né? Que dia agradável. Eu gosto de dias assim, fresquinhos. Outono, inverno, são as estações que eu mais gosto. Outono e inverno. Fica mais tranquilo, né? Pra passear. Parece que o povo fica mais calmo também. Vou dar uma passeada aqui pela orla. Isso aqui é a orla Oscar Niemeyer. Do lado que eu estou aqui é o lado do ciclista, o lado esquerdo aqui. Ah, é. Aproveitar e mostrar umas novidades aqui pelo caminho. Esse aqui é o bar Outros 500. Será inaugurado em breve. Já tá bem adiantado. Antes tinha, ele estava todo coberto pelos tapumes. Agora já tá dando até pra ver ali a estrutura. Recentemente eu estive lá no shopping de Rio das Ostras. E tem uma unidade lá. Acredito que é sim, a unidade do Outros 500. Agora bateu a dúvida. Confirma aí quem é do local. Eu também vou confirmar. Vou colocar aí na tela se é isso mesmo. Não, assim, eu só olhei, né, a loja, olhei o cardápio. Mas não consumi. Aqui é a Pontinha, bairro da Pontinha. Isso aqui é um outro restaurante, ó. Novinho também. Godinho Restaurante. Ainda não visitei. Aqui é o MotoGP. Acabou passando a moto em alta velocidade. Deve estar com dor de barriga. É, pessoal, não é imprudência não. O cara tá com dor de barriga, doido pra ir pra casa. Por isso que eles andam correndo assim, onde não deve. Essa parte aqui, ó, pela manhã tem muitos... Os pescadores trazem muitos peixes. Não sei se eles passam a madrugada aí pescando, mas eles trazem muitos peixes pra cá. E fica lotado de pássaros também, né, em volta dos peixes. Mas essa hora já não tem nenhum. Muito agradável, pessoal. Essa parte aqui é muito utilizada pelas pessoas para caminhar, correr. Esse trecho entre o centro. Esse trecho entre o centro e a Praia dos Amores.
Esse trecho que eu tô fazendo aqui é o que as pessoas mais utilizam, entendeu? Turistas, os moradores, né? Porque ali no centro tem a Praça João Hélio. Muitos já chegam ali para exercitar, né? O pessoal da melhor idade. Mas é para qualquer um, pessoal. Se informa lá com os instrutores, como é que participa. Mas a maioria são as pessoas mais maduras que participam ali dos exercícios físicos pela manhã. Então muita gente sai de lá e parte pra cá, pra caminhar. Se você quer ver movimento, tem gente que gosta de ver gente, né? Poxa, não tem quase ninguém nesse trecho que você tá pedalando, então você que gosta de ver gente, é aqui, ó. Você gosta de estar pedalando, esbarrando com as pessoas? É aqui, vem pra essa parte aqui. Esse bairro da Pontinha é um bairro assim, considerado uma classe um pouquinho mais alta. Mais alta por causa dos preços das casas, né? São mais caras, né? E mais bonitas também. Pra você ter noção dos preços, coloca aí no Google, casas à venda, bairro Pontinha, Araruama. Porque essa questão de ser caro ou barato depende da visão de cada um, né? Então isso depende muito do que cada um acha que é caro, que seja caro, né? Tem um quiosque aqui, restaurante, né? Namos. Queria um dia poder fazer uma live aqui. Só que esse equipamento aqui, esse celular não dá conta não de filmar de noite. Não é qualquer aparelho que filma à noite não. Eu já tive a GoPro, sinto saudade da GoPro. Fiquei aí o quê? Uns 10 meses usando a GoPro no canal. Eu já comprei ela usada. Mas eu usei bastante. Usei bastante, explorei bastante. As imagens da GoPro, se vocês forem ver o canal, os vídeos do canal meses atrás, as imagens eram muito perfeitas. A GoPro eu conseguia prender no peitoral aqui do... No peitoral, né? Tinha um suporte. E ó, pedalava pelas ruas adentro aqui dos bairros. Não tremia. Bem bacana mesmo, bem, bem top. Só que a câmera, se der defeito, pra consertar é difícil. É bem caro mesmo. Tentei consertar, mas o defeito que deu, defeito na placa lógica, não deu, não teve jeito não, não teve conserto não. Eu até vendi ela com defeito assim mesmo. Vendi até pra um youtuber lá de São Conrado, no Rio. Ele comprou e tal. Ele mostra, eu até esqueci o nome dele. Ele vive mostrando lá a praia de São Conrado. Aí encontrei com ele lá no metrô lá de São Conrado. Aí ele comprou alguns acessórios, a câmera mesmo com defeitos. As pessoas podem aproveitar peças também, né? Aí agora eu filmo com Samsung S20. S20 FE. Tá muito agradável aqui. Bem agradável. Tá clarinha a água. Vou ter que parar aqui. Mas, ó, a coruja aqui. Coruja ataca, será? Olha a corujinha aí. Ó. Eu não vou incomodar ela, só vou até contornar. Ela tá me olhando, virando o pescoço. Calma, calma, eu tô indo embora, já tô indo embora. Tá com o pescoço girando ali, tá.
Pô, tá bem bonito aqui, pessoal. É isso, recomendo que vocês acessem o site do INEA para ter noção da qualidade da água. Lá eles colocam também os trechos, né, que eles fizeram os testes. Ah, vou tirar um dia para passar o dia na lagoa. Eu iria lá para Praia Seca. Isso que eu digo aqui em Araruama. Tem vários outros trechos aí, Praia dos Amores. Você encontra aí vários pontos bacanas para você mergulhar. Mas mesmo indo à Praia Seca, eu iria olhar lá no dia como é que tá a água. Se eu me sentir confortável de entrar, eu entraria. Seria assim, automático. Tô em Praia Seca, vou entrar. Não, eu iria dar uma olhada na água. Eu tô falando algo meu, pessoal. É uma coisa minha, algo que eu faço. Hoje, né, possivelmente teriam pessoas entrando aqui, mas se fosse um verão, com certeza teriam pessoas aqui, mas tá frio, né? Tá um vento geladinho. Eu vou continuar ali a pedalada. Só continuando aqui. Muito agradável pedalar aqui. É, eu não moro no centro, eu moro a 3,5 km daqui. Então muitas vezes para gravar, eu ando um bom pedaço, pedalo um bom pedaço de casa até chegar no lugar que eu tenho que começar a gravar. Bom dia, bom dia. Essa aqui é a réplica da Catedral de Brasília. Todas essas réplicas que vocês verem ao longo da orla são réplicas de Oscar Niemeyer, que é o nome aqui da orla, Oscar Niemeyer. Lá do outro lado, eu parei aqui também porque a bicicleta tombou enquanto eu parei para filmar a água ali. E agora tá fazendo um barulho esquisito aqui. Vou parar e depois eu ajeito. Aqui, ó. Cavalos marinhos. Aí, achei um cavalo marinho. O que devo fazer? Apenas contemple. Como eu falei, não toque, não tire ele da água. Pois eles são peixes muito sensíveis e podem abortar seus filhotes. Então, se por acaso, eu nunca vi aqui. Mas seria bem legal ver. Não pode mexer neles. E de acordo aí com os biólogos, os especialistas, quando o local tem a presença de cavalos marinhos, significa que a água está com uma qualidade aceitável. Porque eles são muito sensíveis. E eles não sobreviveriam a qualquer tipo de água. Água poluída. Então se você encontra cavalo marinho aqui, é sinal de que a lagoa está aceitável. Aproveitando que eu estou aqui, eu vou citar lugares, trechos da Lagoa de Araruama que são bem bacanas para você conhecer. Se você estiver passando um período aqui na cidade, vale muito a pena você visitar conhecer um desses lugares. Um deles, ó, é lá do outro lado, Praia Seca. Tudo ali do outro lado, ó, até lá embaixo é Praia Seca. Lá tem um bom pedaço para você, uma boa extensão de orla para você sentar, passar o dia com a família. Tem pessoas que levam até pequenas churrasqueiras para lá. Você estaciona o carro na beiradinha da água praticamente. Então dias de muito sol, ficam muitas pessoas lá, pessoal. Muita gente mesmo, as famílias inteiras. E tem muitos trechos lá que tem sombra para você ficar. Aí você não precisa nem de guarda-sol. Outro lugar que eu indico você conhecer é do outro lado também, mas continuando lá, pro lado esquerdo. Praia do Pneu. E continuando na Praia do Pneu,
se eu não me engano, aí já é lá para aquele horizonte do outro lado lá, ó. Praia do Pneu ali, para aquelas bandas. E tem aquela outra, a Arubinha. O pessoal chama de Arubinha, outros chamam de Ponta da Alcaíra. Outro trecho bacana para você conhecer. Ah, Praia Seca é Araruama. Praia do Pneu já é Arraial do Cabo. Arubinha é Arraial do Cabo. Outro lugar para você conhecer também é o trecho da lagoa onde tem a fazenda Roberto Marinho. Lá em São Pedro da Aldeia. É bem bonito lá, um paraíso, pessoal. Mas aí você precisa deixar o carro na entrada, nas proximidades e ir andando até lá. Faz uma caminhadazinha aí. Mas é um lugar bem bonito. Em São Pedro também tem ali a Praia do Sudoeste. É um lugar bacana também. É do lado dessa daí, Roberto Marinho. Praia do Sudoeste. Em São Pedro também tem a Praia Linda. Tem vídeo no canal mostrando a Praia Linda. A Praia Linda lembra muito Praia Seca. Parece até irmãs as praias. Só que totalmente distante uma da outra. Mas tem o mesmo estilozinho assim. Um dia que eu fui, as águas estavam cristalinas lá. Então Praia Linda, Praia do Sudoeste e a Praia Roberto Marinho lá. Lá na lagoa de, no caso, de São Pedro da Aldeia. E ali em Iguaba, a Praia dos Ubás. Você saindo aqui do Rio, saindo de Araruama, sentido São Pedro, você vai passar por Iguaba, você vai cortar a orla todinha de Iguaba. Aí no final dela é a Praia dos Ubás. Recebeu até um selo, uma bandeira azul. E é bem bonito lá no finalzinho. Tem a galera que faz até trilha ali do lado dela. Continuando aqui. Agora no modo selfie. Oba! Solzinho bom. Solzinho bom. Repara não, pessoal, às vezes eu olho para as pessoas, eu acho que eu conheço, ou eu acho que as pessoas estão me conhecendo, aí eu cumprimento. É engraçado. É engraçado. Lagoa. É isso, meus amigos. Muito bom pedalar aqui. Não me canso de dizer. Muito agradável. E eu vou marcar a pedalada, hein? Esqueci não. Tenho compromissos aí, muitos compromissos aí nos próximos dias. Aí não tô conseguindo ver uma data não. Tá um pouco difícil. Mas vai acontecer. Vai acontecer. Tem vídeo no canal, ó. Tem uns dois vídeos que eu mostro várias ruas desse bairro aí da Pontinha. Porque muita gente acaba conhecendo só aqui a beiradinha, né, da orla. Vou virar a câmera aqui para continuar o passeio. Continuando. Vai dar uma ajeitada aqui no zoom. Agora foi, voltou. Aqui é o Clube Náutico. Aqui onde a galera vem com as embarcações. Só não posso cair aqui, só tô com uma mão. Ai, ai, se der errado, vou dar de cara ali na água. E é raso, né? Aonde que eu tô vindo? Então aqui nessa rampinha aqui, o pessoal bota jet ski pra água, as embarcações. Bem bonita, né, as imagens. Bem maneiro. Se possível, pessoal, visitem. Porque estar num lugar é bem melhor do que só contemplar as imagens. Você sentir o cheirinho do lugar, o vento. Bem agradável. Continuando a pedalada. Muita gente gosta de vir pra cá, ó.
passar um tempo aqui no gramado, fazendo piquenique. Tá bem aparadinho o gramado, bem bonito aqui. Bem verdinho. Top, né, pessoal? Eu tô indo lá pra ponte. A água ali também, ó. Tá clarinha nas bordas. Vamos passar aqui pela ponte turística, a famosa ponte que liga a praia aqui da Pontinha com a praia Dois Amores. Não pode andar de moto aqui. Aquela motinha elétrica também não pode, pessoal. Aqui é só bike e na caminhada mesmo. Bem bonito, né? Filmar o solzinho aqui. Eita! Tem as pessoas que ficam nervosas, né, com esses postes aqui no meio do caminho. Ah, até acostuma. Até acostuma. Muito bonito aqui, né? Muito bonito. Eu só vou até ali no finalzinho, até a praia dos Amores. Tem uma galera aqui na frente aqui. Passar devagarinho. Bicicleta continua o mesmo sentido, sempre aqui do lado esquerdo. Ó, eu gosto aqui dessa curva. Bem bonito. Vou fazer um outro vídeo depois. Você que não segue meu Instagram, aproveita, que alguns vídeos que não vem aqui pro canal, eu coloco lá. Mas é vídeo curtinho, só mostrando paisagem mesmo. Aí aqui já é a praia Dois Amores. Então os trechos que costumam estar claros, bacanas para o banho, é esse aqui, ó. Daqui até ali no meiozinho ali. Essa faixa ali. Vou até retornar aqui, não vou lá para frente não. Vou mostrar aqui, outra parte. Vou mostrar ali porque eu achei a água bem clarinha. Vou mostrar aqui para vocês terem noção. Imaginei que ia fazer um vídeo curto, sabe como é que é, né? Sempre acaba rendendo, ficando mais longo. Ficando longo, né? Eita! É rapidinho. Aqui. Clarinho aqui por aqui, ó. Na borda, né? Isso aqui é a réplica, né? De mais uma obra aí do Oscar Niemeyer. Mais um dos seus projetos, né? De arquitetura. Então aqui, pessoal, clarinho. Muitas conchas aqui. Muitas conchas. Então daqui, ó. Outro trecho bacana pra você ir. Dependendo da época. Daqui até ali no meio, onde tem aqueles tocos ali. Tem até umas pessoas ali, ó, colocando a cadeira de sol. Cadeira de sol? Onde que eu tirei isso? Cadeira de praia? Ai, ai, pra tomar um sol ali. Mas aparentemente eles vão entrar na água. Tá mais quentinho agora. Aí, depois dessa praia, vem a praia do Coqueiral, que é lá. Aí, mais pra direita, é a praia do Barbudo, que é no bairro Paraty. Aí mais pra direita ainda é a praia do Gavião. E lá pra trás do Gavião tem a praia Lake View, Praia das Espumas, Iguabinha. Tudo ali pela rodovia, atrás daquelas terrinhas ali, tem a rodovia Mara Peixoto. Você vai chegar lá.
É isso, pessoal, vou ficando por aqui. Acredito que nenhum vídeo fica completo. Algumas pessoas de repente desejariam ter algumas informações específicas, outros não. Num vídeo já matou toda a curiosidade. Então meio que não dá para atender 100%, né, do que as pessoas buscam sobre algum tema. Mas espero ter ajudado. Tá clarinho. Tá clarinho. É isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Um abraço.